ीरन्दस्य ज्ञानञ्जन शलाकया चक्षुरुन्मिलितां तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्रायुरधिकायस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शारण्यं भक्तबन्धवं गौरमनुपिष्टं पूर्णां राधदास्यं प्रदायकम् रूपानुगाचार्यम्बुरूपमञ्जरी प्रेष्टकं पतितपावनकरुणयं नारायणकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुव्य च पतितनं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यम् क्रिष्ना गौरत्विषे नमः श्याम सुन्दर मुरली मनोहर रतिकरसिक मां कृपानिधे स्वप्रिया चरण करी कुरु तप्तकाञ्चन गौरङ्गिरा राधे वृन्दावनेश्वरि वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिय वृन्दाय तुलसी देव्याय प्रियाय केशव सच Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatthay Sri Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Adwaita Gadadhara Shri Vasa de Bhakta Vrinda Hari Krishna Hari Krishna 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 Hari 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 Ramo Hari Ramo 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 Hari Hari Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências. A poeira dos pés de lótus de Paramarada Tam, Padma, Nitrila Pravista, Om Vishnupada, Paramahamsa Paribraja Kacharya, Astu, Tarasata, Shastrimadu, Shilabhaktivedanta, Narayana, Goswami, Maharaja, Shilagurudeva. E também a todos os Shirupano Padma, Guru, Varga, todos os Tridandes, Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas, Vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Shilaguru Deva, de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência à leitura do Jai Vardhman, capítulo 20. Estamos falando sobre os 64 uh, processos ou angas de Bhakti. Então, agora, o Vijay Kumar pergunta sobre o décimo anga, que é como respeitar as árvores como Ashwata e Amlaki, por exemplo. Então, Babaji responde com o verso do Skanda Purana, que diz Todos os pecados são destruídos se nos lembramos tá, de fazer puja e oferecer reverências para as árvores de Amlaki e Pipala, de Tulasi, para as vacas, para os Brahmanas e para os Vaishnavas. Tá? Ou seja, essas árvores aqui de Amla e de Pipala né, são árvores consideradas também uh, sagradas e capazes de remover os pecados. Se você faz um puja para ela, se você faz né, uh, se você presta reverências para ela. O Babaji Maharaj continua dizendo: Alguém está qualificado para vai de bhakti, né, deve manter. A sua jornada de vida, né, enquanto permanece neste mundo. Para fazer isso, ele é obrigado a adorar, meditar, cuidar e oferecer reverências para <coughs> árvores que são úteis né, e dão sombra, como a árvore Pipala, as árvores que dão frutos, como Amlaki. Adorar plantas como o Tulasi, adorar as vacas e outros animais, e também os Brahmanas, que protegem a sociedade, dando-lhes instruções sobre o Dharma. E por último, os Vaishnavas. Os protegem o mundo através da execução dessas atividades. O Vidya então comenta: Por favor, uh, diga-nos sobre como abandonar a associação de pessoas que são contrárias a Krishna? É o Anga 11. Babaji responde, quando Bhava aparecer, Bhakti se tornará muito forte e profunda. Mas enquanto Bhava ainda não surgiu, é necessário abandonar a associação de pessoas que são opostas a Bhakti. A palavra Sangha, ou associação, indica apego. Sanga não significa estar próximo de alguém ou conversar com alguém, tá? É, sanga acontece quando existe um apego e uma proximidade, né? E uma, uh, como se diz, uh, é, uma cumplicidade, né? Quando há o apego né, pela proximidade, pelo contato, né? Uh, uh, contínuo com aquela pessoa né? e há uma abertura, vamos dizer assim, de <coughs> intimidades, enfim, em diversos níveis que isso possa ocorrer. Tá? Então é muito errado se associar com pessoas que são contrárias a Bhagavan. Após Bhava se manifestar, né, a pessoa jamais manifesta o desejo de se associar com tais uh, pessoas contrárias a, a krishna portanto consequentemente aqueles que têm a qualificação para vai bhakti devem sempre se manter afastadas de tais associações a trepadeira de bhakti bakti lota, ela, ela seca uh, por, um, por pessoas uh, pelo contato com pessoas contrárias a krishna assim como o ar fica poluído, né? ou quando o calor é, é muito intenso e destrói, mata né? plantas e árvores. Então, Vijay Kumar novamente pergunta, quem são essas pessoas que são contrárias a Krishna? Babaji responde, existem quatro tipos de pessoas que são contrárias a Krishna, ou aversas a Krishna. Aquelas que não possuem Krishna Bhakti e que são apegadas à gratificação dos sentidos, ou seja, Vishais. Aquelas que estão apegadas uh, à associação com mulheres, sangue ou no caso também de homens, né? ou seja, o sexo oposto. Aquelas cujos corações estão poluídos pela filosofia Mayavada e pelo ateísmo e aquelas que estão um, muito envolvidas com karma atividades né, kármicas mundanas sempre querendo né, obter é, benefícios materiais e pessoais então devemos abandonar a associação dessas quatro tipos de pessoas né? então o Vijay Kumara lhe pergunta o que devemos saber sobre não aceitar né, pessoas Desqualificadas como discípulos. Agora é o Anga número 12. E Babaji responde: É um grande erro aceitar muitos discípulos né, com o objetivo de ficar mais rico. Fazer muitos discípulos, para fazer muitos discípulos, ah, deve-se apenas aceitar aqueles que têm. Ah, Não, estou corrigindo. Para fazer muitos discípulos, é necessário aceitar aqueles que não têm estrada, que não têm fé. Hum, mas é uma ofensa aceitar pessoas sem fé como discípulos. Apenas aqueles que têm fé estão qualificados para serem discípulos. Do contrário, não. Então, o Vijay Kumar responde a pergunta: Qual é o significado de abandonar uh, esforços pretensiosos para fazer grandes festivais, etc. Que é o anga número 13. Babaji responde. Brevemente, você ah, deve sempre executar Bhagavad Bhajan e manter a sua vida ao mesmo tempo. Se você se ocupa em atividades extensamente materiais, você se torna apegado a elas e não pode fixar a sua mente em Bhajan. Ou seja... Uh, aqui não seria, na verdade, extensamente materiais. Atividades materiais muito, uh, como se diz, abrangentes, ou seja, que demanda, né, muito grandes, né, que demandam muito trabalho, muito, muito, uh, muito esforço, muito envolvimento. Então, se você fica muito ocupado querendo fazer grandes festivais o tempo todo, né, uh, uh, quando você vai arrumar tempo para você fazer a sua prática espiritual? Então, é muito importante a gente entender que nós fazemos grandes festivais quando nós temos o um número de pessoas suficientes para organizar né? e para que não uh, sobrecarregue ninguém a ponto de fazer com que aquela pessoa tenha que abandonar a prática espiritual dela para que aquele festival ocorra. Né? Uma vez ou outra, não tem problema, mas o problema é quando a coisa se torna constante. Tá? Então, agora o Vijay pergunta de novo. Uh, e sobre abandonar os estudos ou os ensinamentos, né, ou a interpretação de outros diferentes livros, que é o Anga número 14. Babaji responde. Os Shastras são como um grande oceano. É bom você estudar tudo isso com uh, discriminação, ou seja... É, Separando esses livros por assuntos ah, sobre os quais você precisa receber instruções. Mas você não vai é, conseguir obter todo o conhecimento plenamente ah, sobre qualquer assunto lendo fragmentos de diferentes livros. Ou seja, você precisa se aprofundar é, de fato em um, em um livro, em um assunto, até que você compreenda aquilo completamente. Tá? Não adianta você querer ficar lendo fragmentos. Você precisa, de fato, se aprofundar e estudar. E o que acontece com muitas pessoas que não estão ali sendo guiadas por um guru autêntico, né? não pertencem a uma, uma sampradaya autorizada, é que elas começam a citar vários versos dos Vedas achando que já entenderam tudo, quando, na verdade, estão cometendo ali vários uh, erros de interpretação, né? vários erros de. Enfim, de Siddhanta e uma série de coisas. Né? Então, uh, especialmente uh, a inteligência relacionada à Sambanda Tattva não surgirá né, se você não estiver com a sua mente fixa em estudar atentamente os Bhakti Shastras. Tenha cuidado para. Uh, Apenas interpretar as escrituras com o significado direto delas, né? que é o significado mais superficial. Né? E uh, não faça nenhum tipo de interpretação ou especulação que leve né, para uma conclusão oposta né, ao que os Vedas uh, apresentam. Novijekumar pergunta novamente. O que significa abandonar um comportamento uh, de usura? Né? Que é o Anga número 15. Babaji responde: Nós devemos coletar apenas aquilo, aquilo que é um, um, necessário como comida né? e, e abrigo durante as nossas jornadas pela vida. Uh, haverá dificuldade se nós falharmos né, em obter esses uh, objetos necessários, né, esses artigos. Uh, e também se nós os obtivermos uh, uh, e os perdermos em, em seguida. Portanto, nós não devemos ficar perturbados né, quando uh, algum tipo de né, incidente como esse acontece. Do contrário, nós devemos manter sempre a lembrança de Bhagavan dentro de nossas mentes. Ou seja, se você conquista alguma coisa, mas perde, né? ou se você não consegue conquistar alguma coisa, receber alguma coisa, continue pensando em Krishna. Não fique desesperado por isso. Tá? Então, Vijay Kumar pergunta novamente. Como podemos uh, nos livrar da lamentação, da ira, etc., que é o Anga 16? Babaji responde: Se a sua consciência estiver embotada por lamentação, medo, ira, avidez, no caso, né, avareza, é, loucura, né, a manifestação de Krishna não aparecerá no seu coração. Hum. É natural sentirmos uh, lamentação e ilusão quando estamos separados de, de amigos, né? ou quando algum obstáculo nos uh, impede de satisfazer um desejo. Mas é inapropriado permanecer sob a influência da ilusão e da lamentação. Ou seja, você pode sentir isso, mas você não pode deixar que isso permaneça. Tá? você você sente isso você vive por um momento e logo depois você precisa transpor aquilo né? superar aquilo então certamente alguém vai sentir saudade né, de um filho que partiu né? mas ela deve abandonar essa essa lamentação através da lembrança de Srihari dessa maneira você então deve praticar com a sua mente fixa nos pés de lotus de Krishna você deve compreender que esses pensamentos, eles são, na verdade, é, esses sentimentos né, também, são, na verdade, uh, fruto de uma identificação material e corpórea. Então, nós não devemos, de maneira nenhuma, uh, deixar que eles façam morada dentro de nós. Na medida em que eles surgem, automaticamente nós devemos nos lembrar de Krishna. Nos apegar em Krishna cada vez mais e deixar que eles se vão. Tá certo? Próxima pergunta. Você disse que nós devemos uh, que nós não devemos desrespeitar os semideuses. Né? O que significa uh, que nós devemos então fazer puja para eles? É o Anga 17. Babaji responde. Nós devemos ter uma Bhakti Unidirecionada apenas para Krishna, que é a raiz dos semideuses e todos os devas. Nós não devemos adorar nenhum outro semideus, né? pensando que eles são independentes de Krishna. Ao mesmo tempo, nós, devemos, nós não devemos também desrespeitar os outros que oferecem Púdia a esses semideus. Né? Nós devemos respeitar também os semideuses compreendendo que eles são todos servos de Krishna. Mas devemos também sempre nos lembrar de Krishna. A bhakti indesviável, não unidirecionada, não surgirá no coração da diva uh, até que ela esteja livre de qualquer qualidade material. Aquele cuja consciência está encoberta pelas gunas sattvajja e tama, irá executar puja. Para os semideuses de, uh, de um Guna em específico, né? através do qual ele será influenciado. Né? E ele terá uma fé também específica, desenvolvida de acordo com a sua qualificação. Portanto, devemos uh, ser respeitosos em relação à adoração desses semideuses por essas diferentes pessoas, né? pela misericórdia desses semideuses. A consciência desses adoradores irá gradualmente tornar-se livre das próprias qualidades materiais. Krishna diz isso no Bhagavad Gita. Né? Ou seja, cada um faz a adoração ao semideus né? de acordo com o nível de influência das gunas materiais que ele sofre. Tá? Mas, ao mesmo tempo, é melhor que ele faça isso do que ele não fazer nada. Tá? É melhor que ele faça isso do que ele seja um ateu, né? obviamente. E, claro que, pela própria misericórdia do semideus, que é um servo de Cristo, né? ele vai, um dia, conseguir se ver livre, então, dessas qualidades materiais. Então, próxima pergunta do vídeo Por favor, explique sobre não... É Provocar ansiedade em outras entidades vivas é alguma, alguma, perdão não, é o anga 18. Babaji responde: Shri rapidamente ficará satisfeito com aquele que mantiver um humor compassivo em relação às entidades vivas e que não ah, é, lhes causar nenhum tipo de ansiedade, seja física, mental ou através de palavras. Compaixão é o principal dharma dos Vaishnavas. Então agora o Vidya pergunta novamente. Como podemos abandonar as ofensas durante o seva, que seria o seva parada, né, e também o nama aparada, que é o anga 19. O Babaji responde. Devemos com muito cuidado abandonar os seva paradas durante a adoração das deidades, não E também Nama parada né, em Bhakti de modo geral. Existem 32 tipos de seva parada, incluindo entrar no templo vestindo sapatos ou se sentar em um palanquim e ser carregado né, no palanquim da deidade, por exemplo. E existem 10 tipos de Nama parada, que inclui blasfemar os santos desrespeitar o guru devemos abandonar certamente essas duas categorias de aparadas Bidya Kumar então responde ah, você pergunta você disse que nós, devemos, que nós não devemos tolerar ouvir blasfêmias contra os, os contra Bhagavan e seus devotos isso significa que nós devemos então lutar contra aqueles que blasfemam, né? ou seja, combatê-los? E ao Angra número 20. Babaji responde. Aqueles que blasfemam Shri Krishna e os Vaishnavas são opostos a Krishna, e sua associação deve ser abandonada de qualquer maneira. Então Vijay pergunta. Uh, você mencionou esses 20 angas de Bhakti, né, que são especialmente significativos. Qual é a conexão deles com os outros angas? Lavaji responde: Os uh, 24 angas restantes estão incluídos dentro desses 20 angas que eu acabei de descrever para você. Eles foram apresentados como diferentes angas para apenas. Um, é, detalhar né, detalhá-los melhor. Um, uh, os angas, uh, os 30 angas, né, desses 21, né, aceitos, uh, aceita por exemplo, uh, como item uh, 21, aceitar os símbolos né, de um Vaishnava, né, até o item Número 50, que é oferecer aquilo que é querido para você a Krishna, estão incluídos né, dentro da parte de adoração das deidades. Tá? Então, ele vai agora enumerar né, do 21 até o 50. Tá? Nós já lemos eles. Tá? Então, eu não vou. Um, Repeti-los aqui, não, tá bom? Ele simplesmente é, coloca um verso ou outro aqui para justificar, é, enfim. Mas a gente já leu né, todos os 64 membros, tá? Então vamos voltar à próxima pergunta do Vijay. Você poderia explicar esses dois termos mais claramente? o egoísmo da diva condicionada e o apego né, pelo corpo uh, e pelas coisas conectadas ao corpo, que é aqui o, um, né, em relação ao Anga é, 49, no caso, né, que significa Atma Nivedana, né, uh, hum, oferecer toda a sua alma, né? E agora ele pediu para explicar esses dois termos, né? Que é o terrinista arranta e o derranista Mamata. A Abagin, então responde. A diva dentro do corpo é chamada de dery ou personificada, <coughs> ou a própria alma, aham. Atuando através da falsa consciência de eu, né? ela então é chamada. Uh, ahantá, o egoísmo da alma personificada ou da alma corporificada. E a consciência de possuir um corpo ou coisas relacionadas a esse corpo é chamada de Dehanista Mamata, apego a coisas conectadas ao corpo. Esses dois princípios de eu e meu né, são ambos, uh, ambos uh, devem ser oferecidos a Krishna. Ou seja, Atman Vedana significa você destruir o conceito de eu e meu. Né? E simplesmente uh, passar a cuidar do seu corpo com a consciência de que eu sou um servo de Krishna, né? eu tomo prachada de Krishna, e eu uso este corpo no serviço de Krishna. Então você tem que modificar a concepção de eu e meu atrelada a Krishna. Tá? Então é assim você faz atma nivedana ou a rendição completa da alma. Agora o Vijay pergunta sobre o anga 50, como nós podemos oferecer a Krishna coisas que são queridas para nós? Hum. Babaji responde: quando nós aceitamos algumas coisas deste mundo que são satisfatórias para nós, nós devemos primeiro, primeiro oferecê-las a Krishna. É isso que Shlarupa Goswami quer dizer por oferecer aqueles objetos queridos a Krishna. Se você vai lá no Bhaktirasambra Tassindo e lê essa explicação do verso 50, Urupa Goswami coloca outras ah, razões, né, outras explicações para, é, para esse Anga número 50, que é muito, muito delicado. Né, muitos devotos. Pensam que você não pode oferecer para Krishna coisas que você gosta porque parece que é um desfrute seu, mas na verdade não é. <laughs> Rupa Goswami explica claramente que uh, se você oferece para Krishna algo que só ele gosta, mas os Vaishnavas não gostam, por exemplo, ou você não gosta, né, quem é que vai comer aquilo? E Krishna não vai ficar feliz se ninguém puder honrar a prachada dele. Ou seja, ele fica mais feliz quando na verdade você oferece coisas que são tanto queridas para você quanto para ele. Agora, pode oferecer só aquilo que é querido para você, mas não é para ele? Não pode, porque ele não gosta. Então, o, o equilíbrio é que os dois têm que gostar. Não apenas que Krishna tem que gostar. tá Porque você tem que pensar que a Marra prachada vai ser. É, ela precisa ser honrada, né? Se você oferece para depois jogar no lixo, não faz nenhum sentido, né? Ou dar, distribuir para os animais, não faz nenhum sentido. Né? Então a gente tem que ter essa consciência de que a gente tem que servir aos Vaishnavas também. Então, por exemplo, aqui no Ocidente, nós não gostamos de, de alimentos muito apimentados, muito oleosos, fritos, né? engordurados, é, com muita, com muita masala, com muito tempero. Então não significa que porque Krishna gosta disso lá na Índia, que aqui ele vai ter que comer só isso também. Não é verdade. Aqui nós vamos fazer a, a, a oferenda com os alimentos que nós gostamos também. E se forem com ingredientes permitidos sem alho, sem cebola, sem carne e ovos é claro que Krishna vai gostar. Porque ele não gostaria. Né? Então dessa maneira. É, é assim que a gente entende esse uh, Anga número 50. Tá? Oferecer a Krishna aquilo que é querido para você. Tá bom? Muito bem. Bom, então, dando sequência aqui. Agora, o Vijay Kumar vai perguntar sobre o Anga 51. Ele diz, Como devemos executar é, os nossos esforços apenas para Krishna? para o prazer de Krishna. Babaji responde, Executar todos os seus esforços para o prazer de Krishna significa que devemos executar as nossas atividades materiais né, e outras atividades devocionais que são favoráveis para o serviço de Shri Krishna, ou Hariseva. Agora o Vijay pergunta: Como podemos aceitar abrigo né, em qualquer situação? Que é o 52. Babaji responde: é, Se abrigar completamente, ou charnagati, significa expressar o humor de que, Ó oh, Bhagavan, eu sou seu. Hum. É, e também dizer, Ó oh, Bhagavan, eu estou me abrigando em você. Hum. Em mente. Né? Nós devemos pensar isso e também falar alto. Né? Isso também é uma prática de Bhakti. Vamos dizer, ó oh Krishna, eu sou seu. Ó oh Urada, eu sou seu. Né? Eu pertenço a você. Estou me abrigando em você. Você ora dessa maneira? Isso, então, significa o Anga 52. Agora o Vijay pergunta. Como devemos executar o serviço Tulasi -se, que é o Anga 53? Babaji responde, Existem nove maneiras de se executar o serviço a Tulasi. Primeiro, ter o darshan dela. Segundo, tocá-la. Terceiro, lembrar-se dela. Quarto, fazer o kirtan uh, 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 sobre ela. Oferecer reverências a ela. Ouvir as glórias e passatempos dela. Plantar uma Tulasi. Cuidar da Tulasi. E fazer diariamente um puja. É, para Atulasi. Então são as nove maneiras de você servir Atulasi. -se. Ok? A gente vai parar por aqui da sequência. Ele ainda vai explicar até o Anga 64. Então todos tenham um bom dia. Hare Krishna. Vanh chakal patarubyashakripa sindhu bhyevacha. Patitanam pavane bhyo. Namo namaha.